Ainda sobre a final do estadual, o América está treinando para a final. Amanhã, o Alvirrubro joga pelo empate por ter vencido o primeiro jogo por 1 a 0. É, e o Alassi pernambucano é o desfalque certo, porque cumpre aí suspensão. A missão agora, claro, é vencer de novo, mesmo sem ele. Um jogador muito importante, né? Um jogador com uma grande referência nossa ali no nosso ataque, né? Mas temos jogadores ali também preparados, né? Para que acredite que quem colocar ali na posição dele, no lugar dele, vai dar conta do recado. E porque eu vejo o quanto os caras se dedicam, o quanto os caras trabalham todos os dias, né, esperando a oportunidade. E para quem o professor escalar, acredito que vai dar conta do recado. Jogo muito difícil, né? Clássico, sempre decidindo em detalhes, né? Clássico sempre é muito disputado, muito difícil de se jogar. Então é trabalhar bastante para, em nome do Senhor Jesus, fazer um grande jogo lá. É claro que a expectativa tá para os dois lados, né? Calis, quem é que você acha que vai ficar aí nessa posição, esse 9, né, de Wallace pernambucano, que acho que há muito tempo ele não ficava de fora de um jogo. É uma pergunta interessante justamente por isso, Vanessa. O Wallace não costuma ser substituído. Agora, com a ausência dele por expulsão, o Thiago Carvalho vai ter que pensar numa maneira de montar a equipe. Pode ser o Frank que entra na posição, pode jogar com três jogadores com características abertas, mas botando alguém mais centralizado, seria o caso do Caio entrando naquela função. Então, aí o Thiago Carvalho vai ter que pensar na equipe, montar talvez até um Elvinho, um Tess, um jogador de meio campo com dois jogadores espetados na frente. Aí toda a missão para o Thiago Carvalho, que terá que montar a equipe.